Neste sábado, Xuxa Parque. Que todos nós tenhamos um dia lindo. Ela vem espalhando alegria num programa cheio de emoção. Levantando o astral da galera com altas atrações, convidados especiais e muita música. Neste sábado, a partir das 9 da manhã, Xuxa Parque. Tá todo mundo de olho na Globo.